Ô, gente, sério. Tipo, eu nem vou iniciar esse vídeo direito, porque eu juro pra vocês, são, tipo, quase 3 horas da manhã. Eu comecei a escutar uns barulhos muito assustadores aqui. Eu vou lá em cima pra avisar pro pessoal, pra ver se eles escutaram também, porque, tipo, sei lá que barulho era, tipo, coisa batendo, sei lá o que. Vocês estão escutando barulho? Não. Ou eu tava lá embaixo, eu comecei a escutar uns barulhos muito fortes. Comecei a gravar do nada. Tipo, você escutou algum barulho, sei lá, alguma coisa batendo? Bem foquinho, porque eu tava dentro do banheiro. Mano, eu tava lá embaixo, tipo, eu tava até carregando meu celular. Comecei a gravar pra ver se vai que eu consigo pegar alguma coisa. Gente, o clima já tá muito pesado. Você tá de sacanagem? Ô, eu juro pra vocês, eu comecei a escutar uns barulhos batendo. Sério. Eu tô falando sério. Mano, o João nem tá aqui pra ser o João. É, então, né? Porque o quarto dele tá lá e ele nem tá lá. Eu juro pra vocês não escutaram nada? Será que é o Carlinhos? Qual você Eu não sei, ele tá lá editando, deixa eu ver. Mas vê. Vai lá. É, ele tá lá editando, ó. Eu não sei, eu tava lá na sala que sempre a gente fica, sabe? Sim. E aí eu comecei a escutar uns barulhos batendo. E outra, mas ela, o Carlinhos nem brinca com essas coisas. É, então, ele tem muito medo. Vamos lá falar com ele pra ver se ele, tipo, escutou alguma Mano, coisa. liga pro João pra ver se ele tá. Tipo, se ele tá zoando, não sei, mano. É, pode ser, né? Ele foi pra casa da Carol, velho. É, então. A gente pode até ver na câmera. O carro dele Não, não. agora ela falou com o Carlinhos. A Neuzinha tá lá atrás. Tá, mas tipo. Não comprou nem nada. Ó, o carro dele nem tá aqui, ó. Vamos lá, Foi, tipo, com medo. Ô, eu juro pra vocês, eu nem iniciei o vídeo por medo mesmo. Ó, eu tava aqui nessa sala. Ai, Gazela. Meu Deus. Que foi? Pô, eu tô falando sério, tio. Eu sei que você tá falando sério. Eu vou lá falar com o Carlinhos. Porque ele tá lá editando, sei lá o quê. Tem zero possibilidade de ser o anônimo, porque o anônimo só vem quando o João tá aqui. O João Então, e ele meteu tem o que mandar mensagem pra ele, não tem nada a ver. Não pode ser ele. É, e outra, é header, não pode vencer o João. Então, Ai, nossa, velho, você me dá medo. parou, nem fala isso. Também. Você fica olhando pro mal, cara, você fica... Ai, nem vou parar de gravar. Ele meteu o pé, deixa lá embaixo. Ô, Carlinhos, serão. Você viu algum barulho? Você escutou algum barulho batendo, alguma coisa assim? Como assim? Sabe a sala que a gente sempre fica? Qual? Ah, do fundo? É, Sim. eu escutei uns barulhos batendo. Eu escutei um... Ah, Eu tô falando vocês estão sério. me trollando, eu Ele sei, subiu tá? desesperado. Vocês vão vir Ele me subiu trollar. desesperado. Vê o vídeo, ele gravou. Tipo, eu não gravei o barulho, mas eu comecei a gravar na hora que Tá, o Felipe eu tá subi- muito medo, eu subi com desesperado. tudo. Sério? É sério. Não Tô foi falando você. sério. Carlinhos, não foi você. Não fui eu, talvez. Eu Não, te sério, defendi, que não foi você. Eu tava editando aqui, não fui eu, velho. Aí eu te defendi, falei que você tinha Juro que não tinha como sair daqui, vocês chegaram, eu tô aqui. Mano, eu juro pra você, fiquei muito Ei. assustado. Se for anônimo. Não, mas não pode ser, por causa que O o... João tá aqui. É, então, o João foi lá na Carol. Não pode ser ele. Ô, Ai, não brinca com isso, eu juro pra você. Vamos lá, então. Vamos lá. Ó, porque assim, o Tite, ele falou que ele escutou uns barulhos muito fracos. Será que... Velho, eu tô com medo, né? Mano, eu também tô com medo, velho. vou sozinho. O que foi? Sei lá, velho, tô com medo. Ô, eu vou lá chamar o pessoal. Que medo, velho. Mano, Eu tenho muito medo. ô, eu vou lá chamar o pessoal pra gente ir lá na frente pra ver alguma coisa. Não, tá louco. Oxe, eu tô falando Não, sério. Vamos chamar o pessoal. Agora chama o Então, pessoal, tô vamos falando fazer. pra chamar o pessoal. Ah, tá, foi o Carlinhos, susto. Vem logo, oxe, esquece. Vou lá falar com o pessoal. Eu falei lá com o Carlinhos e aí ele falou que, tipo, ele não viu nada, que não escutou nada. Cadê ele? Ele tá lá embaixo, comendo. Sozinho? É. Meu Deus. Ô, vamos lá na frente pra ver se tem alguma coisa. Mano, mas Você é doido, mano? se tiver... Ah, não tô doido. É melhor que a gente ficar aqui com medo sem saber o que fazer. E se a gente não ligar pra polícia e falar que tem ninguém aqui? Sabe? Mas vai. Ô, Carlinhos, para de fazer barulho. Carlinhos. Carlinhos? Carlinhos, não me assusta. Carlinhos. Carlinhos, ele tá aqui. Ele não tá aí? Não, Sério? sério. Ô, o Carlinhos não tá aqui, gente. Já tá com o celular na mão. É, então. Liga pra alguém, sei lá, se E cadê a Maria agora? Maria? Maria! Ô, Maria. Ah, tá. Carlinhos sumiu, sabe? Ele não tá aqui. Ah, é ele, velho. Mano, que barulho foi esse, então? O que foi isso? Você escutou isso, Felipe? Foi aí na porta. Gente, eu tô meio grave. Mano, eu não tô... Olha de porta. Carlinhos, Eu tô com medo daquela porta. Olha isso, gente. Tô muito com medo daquela porta.
Ô, vocês é muito louco. Ai! O que foi isso? Veio de lá? Tô com medo. Daí Eu tô com do... medo. Ô, Carlinhos, você é loucão, velho. Brincadeira, desculpa. É que eu não tô acreditando. Foi você que fez o agora. barulho, então. Não, os outros juro por Amiga, tudo. aí- Não, foi você, Não, velho. você Os, vai ó, os primeiros, o único negócio que eu dei foi aquele tapa. Sei lá, tava sentado aqui, ó, nessa sala aqui, ó. Nessa sala. Nessa sala. Eu escutei uns barulhos. Que nem o que o Carlinhos fez agora. Não, eu juro por tudo que não Mano, foi o Carlinhos, certeza. não foi. Ô, mas eu gelei, vocês não têm ideia. Na garagem? Mas a gente vai por aí? Ou vai por aqui? Não, por aí é mesmo. Não, nossa, eu tenho muito medo dele. Aqui tá aqui. Bora pra aqui, então. Só sem a luz. Nossa, ô, Carlinhos. Desculpa, Henrique. Não, ô, o resto foi ele, Não, certeza. eu juro por tudo que não Foi você. Ó. Tá. É o Túlio Agora. agora. O Túlio tá aqui. O Túlio tá desse lado. E vocês veem que não é ele. E eu não fui, eu tô aqui, eu acabei de pegar com ele. Ai, que susto. Aí tá ficando assim. Mano. Aí, gente, vamos cada um no outro, pra gente não ficar suspeitando de ninguém mais. Ô, mas e... Ô, mas aqui tá escurão. Acende a luz ali. Aí. Ô, louco. Tem ninguém aqui? Ô, Carlinhos. Mano, foi o Carlos, certeza. Não foi você? Não foi você que bateu agora? Foi, eu tô aqui e bati. Não, Gente, sim. é sério. Não, sério. Ô, essa porta bateu, eu juro pra vocês. Velho, eu tô aqui e bati. Ah, não fui eu, caramba. Agora dá pra saber que não foi ninguém daqui. Então... Eu tô com muito medo de querer entrar, velho. Eu quero sumir. Mano, o carro já não tá aqui, mano. Será que não guardou fora? Não, ele não... Se ele guardasse fora, a gente teria conseguido ver. Mano, sério. Eu tô começando a ficar com medo real. Oi, sério. Com muito medo, sério, tipo. Pelo amor de Deus. Mano, sério, eu tô com muito medo, sério. Ai! Ah, não, para, não. Agora isso é brincadeira. Tá, agora é zoeira. Não. Ó, bora entrar, velho. Não, vamos sair daqui. Vai, vamos entrar, vamos entrar. Mas... Vai. Ô. Não, velho, isso aqui tá muito... Ai! Ô! Tranca tudo. Ô, mas sério, ô, tá dando muito medo esse Não, bagulho. bora trancar essa Não foi ninguém de vocês. Não foi. Ninguém. Não foi. Não foi. Ó, bora trancar tudo. Ô, tô falando Para, sério, Eu tipo. vou fechar essa porta. Mano, tô ficando muito preocupado. O que a gente faz? Eu não sei. A gente liga pro João, liga pro João, Ó, eu sei vou lá. trancar essa parada. Você acha melhor? Liga pra polícia, velho. Mas vai ligar pra polícia. Bateu no portão. A gente vai fazer o quê? Oi, bateu no portão. Mas quem bateu? Gente, então é sério, vamos ver o que a gente faz. Então, Então. Acho que é melhor a gente esperar. Se acontecer alguma coisa. Eu vou fechar a porta dali, caso alguém... É isso, vamos esperar agora então. Ô, vocês escutaram agora. Agora vocês escutou. Mano, a porta viva. Mano, eu tranquei essa Então. porta. Essa porta tava aberta? Tava fechada? Deixa eu Eu ver. tranquei, eu mostrei no vídeo, eu tranquei. Então. Agora tem que eu ir lá. sou o mais velho de vocês, tô com medo. Eu Tô vou lá. morrendo de medo. Ô, Vamos, sério? Maria. Eu vou com a Maria então. Vamos. Eu vou lá também. Vai todo mundo. Ô, o problema é que aí é tudo apagado. Ah, mano, uma Não tem nem luz ali. Então, olha isso, tio. Olha isso, não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada. Ô, volta. Ô. Ô, vocês escutaram isso? Agora foi sério, agora foi sério. Felipe? Não, ô, o Felipe tá aqui na cozinha. cozinha, ó. Eu ouvi, eu tava aqui. Você escutou? Vou deixar sozinho assim. Não, eu tô com muito medo. Mano, sério. Agora tá... Nossa, na moral, mano. Meu coração tá pulando, velho. Tá pocando. Ó, vocês viram que eu não tô... Mano, não dá, o bagulho tá sério. Porque, tipo, não foi ninguém daqui. O João não tá, a Carol não tá. Só tá a gente. Só tá a gente. A gente já tá aqui faz muito tempo, tipo... Ó, tá todo mundo reunido aqui, ó. Mano, na moral. Nossa, eu quero... Eu até tava com um avisário discado, velho, já. Mano, mas não precisa disso. Não, Pô, eu então, tô mas quase assim... dormindo aqui, mas tô com É, medo, então. eu não consigo Qualquer dormir. coisa. Mas qualquer Não, mas- coisa eu concordo contigo, qualquer coisa se continuar. Na verdade é que não que pararam. Parou. Já faz, tipo, Mas se meia hora, continuar, quase uma se a hora gente que... chegar pra polícia igual. É. Eu acho que é a Não. melhor coisa a se fazer. Não, lógico, porque, tipo, a gente não sabe o que é nem nada. Tô com sono. É, então, a gente tá aqui faz mal tempo. Já Faz quase. assim, Henrique. Fica Fica com o celular no postado. esquema, vamos dormir. Se aparecer alguma coisa, a gente já lida, senão a gente volta. É, Senão vamos deitar É. todo mundo. Mano, eu tô com muito sono, eu quero muito dormir, mas tem Então vamos Tem tentar, aula, né? vamos tentar dormir todo mundo junto, sei lá, tipo no mesmo quarto, sabe? Sim. E ficar disperso. É. Mas é isso. Mas é isso, se a gente ver mais alguma coisa, eu vejo com o próximo vídeo aí. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, porque o bagulho foi tenso aqui. Dá like, Foi né? tenso, Tipo, Faz tudo que dá pra fazer. É isso, faz tudo que dá pra fazer.
E é isso, gente. Um beijo. Se a gente ver mais alguma coisa, qualquer coisa assim, vou voltar com o próximo vídeo.